Não precisa explicar, né, de Eu acho que eu novo. seria atleta olímpico de falar merda, viu? Sobreviva na internet. É tipo Amazon isso aqui. Amazon. Amazon. A gente escreve primeiro a review, depois o nome do produto. Tá. Escreva uma review sobre café do Starbucks. Cara, pior que eu gosto de café do Starbucks, tá? Ali. Ah, não tem katakana. Katakana, irmão. Cala a boca, irmão. Ela tá escrevendo em japonês, velho. Porra, Pelo amor obrigado, de cara. Deus. Eu queria fazer um bagulhinho legal, assim, sabe? Surpresa. Aí tu vai lá e estraga meu bagulho. Valeu, Ah, Fuji. Deus te mute pra abençoe, falar, tá? irmão. Você é o novo gordão, otário. Meu pau na Cala a sua boca. mão. Cara, alguém não tá sabendo jogar. BG, avó do Fuji. Pô, não dá. Alguém não sabe jogar aqui. Tá errado. Cara, Tá errado. isso aqui seria uma review ridícula para um produto chamado. Cara, foda-se. Mano. Foda-se, botei aqui o bagulho, mano. Censurei o bagulho. Porque eu não posso escrever o que eu quero. Adivinha. Boa! It's too late now. It's too late now. Tá muito bonito. Deixa eu ver o abacaxi. Camisa de abacaxi. Cara, eu escrevi abaixa-se! Tá arriscado, mas ainda vibra. Abaixa. Brinquedinho da mãe do gordo. Cara, É sério? vocês insistem, cara. Caralho, mano. Qual o meme com a minha mãe? Cidade de merda, cheio de gente podre, político fudido. Livro História de Brasília. Beijei a avó do Fuji, ela sem os dentes, foi um beijo até hoje único. Aprendi a jogar. O Du é melhor. Odô é Ah, melhor. não, passou, não veio o que tava escrevendo em japonês, mano. Odô. Eu queria botar o Zacorre. Não, não tem como, né, mano? Eu vou Temos ganhar um com isso vencedor, mesmo! óbvio, aqui, Eu né? vou ganhar Claro com que isso vai. mesmo! Impossível! Óbvio, Claro, esse aqui óbvio que vai. mesmo! O único ponto negativo, Guinas, é que o Gordão vai ganhar um pouquinho junto, mas tudo bem. Ai! O brinquedinho da mãe do Bizarro, bizarro. Gordão, pô! Cara, vocês estão Acabou. falando demais de Deixa minha manhã. mãe Essa falar piada disso! saturou num nível que vocês não estão ligados. Por isso que eu usei vó e ganhei! Cala a Não, boca. eu ganhei! O meu título claramente ganhou! Ué! Maluco, pô. Vamos lá. Queima bastante, Guinness. Vambora. Eu gosto. Eu gosto. Olha, Twitter. Twitter. Ok. Não gosto. Elon Musk. Qual é um dos suas frases de filme favoritas? Qual linha clichê você mais usa? Como assim linha clichê? Porra, o meu é foda, mano. Como é que a gente vai tirar uma piada disso, mano? Tá me perguntando no meu dos principais, um dos meus favoritos shows de TV, mano. Porra, vai se fuder. Mano, tá perguntando qual linha mais clichê você usa. O que que é uma linha clichê, velho? O teu canal, Isso não é uma claramente. linha clichê. Sei lá, chutei qualquer merda, foda-se. Ah, meu Deus. A gente tá em qual site agora mesmo? Só pra lembrar? Twitter. É o Twitter ainda. Na verdade, o X, né? O X. Foda-se, botei uns hashtag bosta aí, mano. I'm Mark, the helpful book. Ah. Is anyone else's heart racing right now? Morte é só um pração, treva, sangue, eu sou gótico e gostosa. Meu Deus. Crepúsculo. Hashtag furry, hashtag vampiro gostoso, hashtag dei pro lobo, hashtag amo chupada. Tem outra crepúscula aí, ó. Cala a boca. Eu não sei o que é isso. Hashtag trick. Ah, enfim. E essas coisas aí. Me tire o café, por favor. Hashtag café Ah, lovers. óbvio. Tá certo, pô. Café lovers. Vou fazer uma oferta que você não pode recusar. Hashtag vou procurar nos camelôs de Sapucaí. Como que Deus você do sabe que tem tanto céu. camelô aqui, mano? Ah, gostei desse aqui, velho. Esse aqui é bom pra caralho. Aí, mano, só lembrando você de se inscrever e comentar alguma coisa aí sobre o vídeo, velho. Tamo junto. Cara, eu botei no Crepúsculo. Eu também. Nice! Por quê, né? Tipo, foda-se. Eu É, sabia que só podia hashtag ser o gordão pra saber que tinha camelô aqui. É óbvio que foi Fuji que escreveu isso. Ah, vou escrever o quê pro Crepúsculo, pô? Tá Fala tudo bem? comigo. Tá esperto aí? Mano, eu tô bem, cara. Eu tô pulindo o meu terceiro troféu aqui. Você tá pulindo o seu?
Massa. Acho que ele ficou triste. Agora o Facebook, mano. Que isso? Cara, Facebook não precisava ter essa parte, tá? Descreva seus pensamentos quando você vê um leão num zoológico. Mano, como você se sente em relação ao Pickles? Ai, ai, vou ser cancelado. Perdoa. Como eu me sinto em relação à Páscoa? O que você gostaria de dizer a um cara que usa muita colônia? Cara, foda-se a Páscoa, mano! Vai se fuder, mano. Sei lá. Entretenimento, fala de ovo, porra. Ah, eu escrevi aí alguma coisa aí. Ok. Tá, o que, que eu preciso fazer agora? Qual que é o essa contexto? Frase aqui, essa frase aqui seria uma resposta ridícula para esse comentário. Foda-se, mano. Achei bunda o que eu escrevi. Vamos lá. Exposição no Museu da USP termina em tiroteio. Outro dia vi um cara jogando merda respingado num quadro. Isso é arte? Meu Deus do céu, velho. Me lembra um amigo YouTube streamer. Sou ateu. Que? Mano, quem que não sabe jogar, velho? Ah, não, mano. Cara, é o Igorzão, tenho certeza. Claramente. Gostaram do meu cosplay de Pedro Álvares Cabral? Sai daí, colonizador fudido. Eu gostei desse. Tigresa VIP. Ai, se eu fosse rico, eu compraria o iate do Neymar. Não é rico, não. Ah, censurou. Ai, ai, Gordon, eu tô muito... Mano, eu quero explicar o meu, mano. É porque censurou o fudeu, tá ligado? E ficou só se... O meu ficou se fudeu ali, cara. O meu ficou só se. Não, aonde que tá só se? Tá tudo certo aqui. Não, o meu ficou só se, eu juro, não estou mentindo. Essa do Igordão e do Guinness foi bom, ao que, boa, ao que parece, tudo indica que o Guininha será o novo campeão. Venha, Guinness! Venha, Guinness! Venha rodada, para os portões do inferno! A rodada é desse. Ah, mas o burrão, cara. Burrão ele. Burrão, esquisito, gente, esquisito. Desistam aí, na moral. Vamos fazer mais rápido aí o bagulho. Não há por que continuar. Aqui é negócio de virar. Seu merda. Travou tá? Tudo, lixo. Onde você preferia mijar? Que parte da cultura indiana te interessa mais? É sério que a pergunta foi essa? Sim. Ok. Essa pessoa aqui ficaria puta se eu postasse essa foto com essa legenda. Foda-se, mano. Vamos ver, Teixeira. Coelho foi finalmente decidir assumir aquilo que eles têm de mais precioso. A gente tem amor. Corre, corre. Posto Ipiranga. Imposto é roubo. É roubo. Academia, ok. Blue Fit Coelho rola bagulho aí na romba membro. Foi o Teixeira. Romba membro, mano. Foi o Teixeira. Isso tem muito cara de Teixeira. Não fui eu. E gordão no, na janela do avião, se eu jogar uma galinha daquela pode voar, a gente tem que KFC. Nossa senhora. Eu faria muito. Seus olhos e yoga. A paz chegou, meditar, não quero mais teclado sem mais rages. Porra, você tá fazendo isso pra me fuder, tá? Você que botou essa merda, essa legenda, você tá fazendo isso pra me fuder. Cara, se alguém botar fora da galinha, tá, é criminoso. É maluco. Mano. Papo 10. É maluco. Papo 10. Cara, eu não achei tão legal da galinha, perdoa. Eu também não achei da hora a galinha, não. Não achei tão bom, mano, perdoa. Eu achei legal o do imposto é roubo, na verdade. Cara, não é possível que eu vou ficar na frente de alguém. Se eu ficar na frente de alguém. Eu perdi. Fuge! Venha para o rolo dos campeões! É os novatos, meu caralho! Agora, os guris! Vamos embora! Abra-se os portões do inferno para mais um campeão! Abra-se os campeões! Me leve! Seja bem-vindo, Fuge. Esses otários jamais saberão que é um calor de uma boa chama infernal. Novato de cu é rola. É agora que tem aquela hora que alguém fala: deixa o like e se inscreve? Não. Não. Mano, se você chegou até aqui, esse pack você é fofo, velho. Assim, eu acho, tá ligado?
minha opinião, deixa o like e se inscreve, mano.